Aí eu perdi o filho da puta! Vou ficar porra toda, essa porra assalta! Fica calmo, pelo amor de Deus, fica calmo. Pelo amor de Deus, seu caralho, irmão. Cadê a porra do celular? Carteira, eu quero a porra toda, seu merda. Meu celular tá quebrado, vou até pegar aqui pra você ver, ó. Tá quebrado, moço. Puta que pariu, foda-se a carteira. Você tem conta nessa merda dessa carteira, seu merda? R$8 na carteira. R$8, infelizmente, você vai me complicar, amigo. Vou até te pedir desculpa, mas eu vou ter que colar 3 tapas na tua cara, tá? Que isso, mano? Pra que esse esculacho, cara? Não, não é esculacho, não. Por causa do RBB, entendeu? É a norma da casa. R$10 na carteira ou menos, 3 tapas na cara. Tá de sacanagem. Não, é sério, cara. O Registro Brasileiro de Bandidos, a gente tá com uma tabela atualizada toda semana. Eu vou até te mostrar aqui pra você não achar que eu tô sendo antiético, entendeu? Que isso, mano? Foi assaltado tem nem 6 meses agora, cara. O cara me deu uma cama, mandou ralar só. É, mas isso aí foi ano de eleição, eles fazem umas mudanças. Só segura aqui pra gente, por gentileza. Só pra eu ver aqui onde é que tá esse papel. Aqui é o certificado de registro de porte ilegal de arma. Aqui, ó, minha identificação civil de bandido. Aqui é o alvará de atuação pra furto e roubo em via pública. Esse aqui é o meu certificado de registro ilegal de arma, entendeu? Irmão, desculpa até te interromper, mas tá escrito aqui, ó. Vencido há mais de um mês, teu RBB. Ah, é. Não, mas o governo tá dando uma tolerânciazinha de um mês pra gente ter tempo suficiente pra poder renovar, né? Achei aqui, ó. Valores e outras avenças. Confere aqui comigo, por favor. Ó, menos que R$10, 3 tapas na cara e chamar de viadinho. Como é que é? Chamar de viadinho? Pô, 2019, mano. Chamar de viadinho, é mesmo? Tá com esse xingamento aí? Vê se não tá atualizado, tem atualização, alguma coisa? É esquisito mesmo, né? Faz o seguinte. Ô, Gerson! Faz favor! Figura, você vai adorar ele. Qual é, meu fechamento? Bem, você é o Gerson, camarada aí, responsável pela segurança do local. Satisfação. Gerson, me diz uma coisa, você tem a tabela atualizada do RBB aí, cara? Cara, eu acho que eu tenho, mané. Deixa eu dar uma olhada aqui. Segura aqui, otário! Porque, pô, o amigo aqui tava falando que esse negócio de chamar de viadinho pode ficar antiquado, né? A gente tava pensando... Cara, caiu essa parada do viadinho. É, né? Muito a tabela nova saiu, não tem mais, não. É, pode crer, deve ter queda no spam. Aqui, ó, achei, a atualização aí, fala pra mim. Menos de R$10. Isso. 8. 3 tapas na cara ou 1 tapa na cara e chama de arrombado. Ah, beleza, então. Pô, mas é arrombado dando mesmo, né, cara? Porque, pô, viadinho arrombado... Mas é a tabela 9, vai... irmão. Aí tem que esperar a próxima tabela pra poder ver isso. É, não, mas beleza. Tá evoluindo, pelo menos, né? Obrigado, Gerson. Pô, parabéns pelo teu trabalho, viu, irmão? Imagina, imagina. Rapidinho aqui. Vambora, filha da puta! Vai com Deus, irmão. Rapaz, deixa eu te liberar, que você já tá mó tempão aí, deve estar cheio de coisa pra fazer. Obrigado, né? Sim, e eu também vou ter que ir lá na comarca pra conseguir renovar minha certidão aqui. Você me desculpa, tá, irmão? Não, tranquilo, cara. Acontece isso mesmo. Não, imagina. Aqui também é um bairro todo... Ai! Arrombado! Que isso, moço? Caralho, maluco é profissional mesmo, gente. Bem, o DARF tá pago já, então. O que mais que falta de documentação aí? Tem que levar identidade, CPF, certificado de reservista. Aham. Uhum. É, certidão e tem que pagar o Duda também. Pô, sério? É, mano. Pô, esse Duda é um roubo, cara. Porra, tá um assalto isso. Faz o seguinte, a gente vai ter que ir lá no cartório. Faz o seguinte, vamos roubar uma caneta, a gente vai lá e acaba de preencher no caminho. Passa a caneta, filha da puta!